Pois é, pessoal, vamos falar da história do Pixababy, o neném que só teve a paternidade identificada através do Pix. Olha que coisa! É, aconteceu mesmo. Vamos entender esse assunto, essa notícia foi sugerida por Baby Oda e outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia, obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal, né? E hoje, vocês sabem, eu estou usando a camiseta do CSI, do Combustível Sem Imposto. Muito legal a iniciativa aqui no Rio. Dá um pulo lá no site deles, csibr.org, é muito bacana a iniciativa deles de acabar com o imposto no combustível. Pois bem, olha que coisa, hein? o que aconteceu nessa história? Vamos contar a história primeiro, que depois a gente vai ver, tem vários aspectos para olhar. Aí, segurança, houve quebra de privacidade? Certamente houve, mas vamos entender a primeira história. Bom, uma mulher de 34 anos lá em Ilhéus, ou Itabuna, na Bahia. Acho que Léo e Itabuna é, é, são duas cidades que são quase que juntas, né? Eu, eu não conheço muito bem a região, não. Mas enfim, uma mulher dessa região lá da Bahia, ela conheceu um rapaz e teve alguns encontros com ele, acabaram fazendo sexo algumas vezes, só que depois ela fez um teste de gravidez e descobriu que estava grávida. E quando ela avisou isso a ele no WhatsApp, ele bloqueou ela no WhatsApp e não falou mais com ela. Havia outras pessoas que tinham também contato dele, mas sempre que alguém falava com ele, ele bloqueava o WhatsApp, e não queria, não queria nem papo disso daí. Né? E aí, qual que é o problema da mulher? Ela estava grávida, ela queria fazer o exame de paternidade para uh, o pai, uh, pro filho ter o, o pai, né? reconhecer o pai, coisa e tal. Eventualmente cobrar pensão e tudo mais. O problema todo era esse. Ela não sabia o nome do cara, ela não tinha o nome inteiro dele. O nome que ele usava com ela era um nome falso, depois ela descobriu. Né? Ela só tinha o primeiro nome dele e era um nome falso. Enfim, e daí ela procurou um advogado, ela procurou essa advogada Milia Christ, que atua naquela região, e daí procurou, ela falou: ah, quer saber, vamos, vamos tentar. Ou seja, ela tinha o telefone do cara, mas não tinha o nome dele, né? E aí o que ela fez? Ela passou um pix para aquele telefone. E quando você passa um pix, qualquer chave que você passe, ele responde mostrando o nome da pessoa e aí a partir dali ela pegou o nome do cara e uh, deve ter feito um pix baratinho no um real sei lá eu, eu, eu acho que nem, ela nem chegou a fazer o pix porque quando você bota a chave ele já mostra o nome do cara que ela queria o nome então ela nem chegou a completar o pix né e daí ela usou esse nome achou a página no facebook do cara e aí falou com a cliente a cliente falou não é esse cara mesmo e daí uh, fizeram todo o processo fizeram o exame de dna e adivinha é do cara mesmo o cara teve que assumir a paternidade, coisa e tal. Então ela tá dizendo aqui: ó, vai um Pix aí, lembra da, da cliente? Coisa e tal, pois é. Hoje saiu o DNA e <laughs> o DNA do Pixababy. E, eu, e e ele é o Pixpai. <laughs> é engraçada a coisa, mas vamos lá. As questões que tem nessa história. A primeira coisa é a quebra de, de eh, privacidade do Pix, né? Isso é um ponto realmente complicado. Se você tem o CPF de alguém, ou tem o telefone de alguém, você consegue obter o um nome daquela pessoa. Isso não deixa de ser uma quebra de privacidade. Veja, eu não estou dizendo que não foi bom nesse caso. Nesse caso, eu acho que foi justo, né? O pai, eh, o bebê tem direito de saber quem é o pai. Eu não sei se seria justo em termos de exigir, do ponto de vista da ética libertária, não é justo exigir pensão alimentícia, ninguém é obrigado a sustentar ninguém, mas no caso, ter o reconhecimento como pai, eu acho que é uma coisa que é direito da criança, parece, parece razoável isso daí. Né? Agora, mesmo sendo uma coisa positiva, no final das contas foi uma quebra de privacidade. Se alguém tem o seu telefone, finge que vai fazer um pix para você e pelo seu telefone fica sabendo o seu nome. É uma coisa arriscada isso, é um negócio problemático realmente. É uma quebra de segurança de informação, é uma violação de privacidade da pessoa, né? E esse é um problema que a gente já alertou lá no início do Pix. O Pix tem problemas de privacidade, particularmente com o governo. O governo fica sabendo de tudo que você está transacionando via Pix. Isso é uma falha de privacidade séria. Mas esse caso foi além disso, as pessoas conseguem ver dados das outras pessoas uh, através da chave do Pix, né? nesse caso foi usado para o bem mas pode muito bem ser usado para o mal também né e uh, o pix como eu falei na época aliás eu falei sobre isso no primeiro, primeiro vídeo que eu fiz eu falei olha só tem problema de privacidade é ruim ninguém deveria usar mas as pessoas vão usar e batata o pix pegou de uma forma em, enorme é muito fácil fazer pix todo mundo usa pix eu uso pix também não, não tem jeito você vai você não tem como ficar fora desse mundo uma vez que está todo mundo usando né o ponto positivo do Pix é que ensina as pessoas a usar o Bitcoin, porque comprar criptomoeda, vender criptomoedas, esse tipo de coisa, fazer transação com criptomoeda é muito parecido com o Pix. Você passa um número grande ou passa um contato qualquer e resolve o problema. Bom, se você tá é, não gostou desse esquema aqui, quer é, resolver isso daqui, o que, que você deve fazer? Você deve cancelar todas as suas chaves de Pix do tipo CPF, telefone, etc., e só usar aquela chave que é um número gerado aquela chave que é um número gerado, ela funciona da mesma forma que as outras, mas aí fica muito mais difícil as pessoas associarem o seu nome a alguma coisa, né? Então, se você tem preocupação com isso daqui, evite usar o Pix em e-mail, em WhatsApp ou qualquer outra forma de contato. Use a chave apenas número gerado aleatório, é um número grandão que eles geram lá e você pode usar como se fosse uma chave Normal do Pix, aliás, de se de passagem, igualmente parecido com o Bitcoin no final das contas. né Enfim, é, é curioso isso daqui. Né? É, é, o cara não queria assumir a paternidade e coisa e tal. E aqui entra aquele negócio que eu acho que eu já falei para vocês na ética libertária, que eu acho que a ética libertária é clara, ninguém é obrigado a sustentar ninguém. Mas eu entendo que do ponto de vista moral existe sim essa, esse compromisso, é lógico que os pais são obrigados a sustentar os filhos, é perfeitamente justo cobrar pensão, pagar pensão para filho, pensão para mulher, para ex-mulher, eu acho que é, é meio contrassenso hoje em dia, era alguma coisa que seria justificável numa época passada em que as mulheres tipicamente não trabalhavam, hoje em dia não faz sentido mais isso, mas pensão para filho é perfeitamente razoável no final das contas, né? É isso daí, meu amigo. Olha o caso do Pixbaby, Baby. <laughs> Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.